de hoje, o tema será Simple Present to Be. Entre os tópicos abordados estão auxiliares do e does, adverbs of frequency, simple past regular e irregular verbs. Hi guys, are you ready to begin our last class? Na nossa teleaula de hoje, iremos fazer uma revisão de todas as teleaulas que vimos anteriormente. Começaremos a revisar a respeito das estratégias e técnicas de leitura para que você consiga ler um texto sem ter que conhecer o inglês profundamente. A primeira técnica que você tem que lembrar é o cognato. Vocês se lembram que o cognato são as palavras que têm semelhança com a nossa língua portuguesa? Por exemplo, chocolate. Nós falamos chocolate e escrevemos igual, da mesma forma que escrevemos português. Apenas a pronúncia é que tem uma variação. Banana, computer, são todas palavras cognatas. Outra técnica que você pode utilizar é a busca de gráficos, de desenhos, de tabelas no texto, que vai auxiliar no entendimento do texto. Além disso, você pode também fazer uma inferência. Você vai deduzir uma palavra por meio do contexto. Vamos ver o que mais podemos fazer nas estratégias de leitura? Review. Estratégias técnicas de leitura. Observem os cognatos do texto. Eles irão auxiliá-lo no entendimento. Por exemplo, a palavra computer. Lembrando que os cognatos são as palavras semelhantes à nossa língua. Computer é o computador. Observem também o título do texto, o subtítulo, os gráficos e as tabelas presentes no mesmo. Busquem palavras conhecidas. Todos nós conhecemos algumas palavras em inglês, nem que sejam poucas palavras, elas também auxiliarão no seu entendimento do texto. A inferência, que é você deduzir uma palavra por meio do contexto. E busque também as palavras repetidas. As palavras repetidas estão, de alguma forma, ligadas ao assunto geral do texto, por isso elas são tão importantes. Vamos ver alguns exemplos de cognatos e falsos cognatos, pois os falsos cognatos são aquelas palavras que parecem uma coisa, mas na verdade significam outra coisa. Vamos ver alguns exemplos? Falsos cognatos. Por exemplo, retire. Não é retirar-se, é aposentar-se. Push, todo mundo confunde, é o verbo empurrar e não puxar. Costume, fantasia. Notice, perceber. Pretend, fingir. Exit, saída. Lecture, palestra. Exquisite, delicioso, não tem nada de esquisito. Data, informação. Parents, pais. Large, grande. Attend, assistir. Realize, perceber. Prejudice, preconceito. Fabric, tecido. Record, gravar. E sympathetic, não tem nada a ver com simpático. É uma pessoa compreensiva. Então, ao encontrarem palavras parecidas com nossa língua portuguesa em um texto, muito provavelmente elas significam realmente aquilo que elas parecem ser. Mas tomem bastante cuidado para não caírem no golpe dos falsos cognatos. Vamos ver agora o verbo to be no simple present tense. Há três formas do verbo to be no simple present tense. Am, is e are. O verbo to be significa ser ou estar. Por exemplo, se eu falo I am a teacher, eu quero dizer, eu sou uma professora. I am here now. Eu estou aqui agora. You are a student. Você é um aluno. Vamos ver mais alguns exemplos no quadro? Simple present to be. Então, com I você usa o am. I am. You, we e they usamos are. E para he, she, it, utilizamos o is. I am a salesperson at that store. I am a salesperson at that store. Eu sou uma vendedora naquela loja. Are you tired?
today? Are you tired today? Vocês se lembram da regra do interrogativo? Para formarmos um interrogativo no simple present tense do verbo to be, é muito simples. Apenas temos que trocar a posição do verbo to be na frase. Então, temos que colocar o verbo to be na frente do sujeito. Por exemplo, se eu falo I am a teacher, para transformar essa frase em interrogativa, é só eu trocar e inverter a posição do am para frente da frase. Fica então, am I a teacher? He is a student. Is he a student? Vamos ver agora algumas formas negativas? She is not from Germany. She is from Italy. She is not from Germany. She is from Italy. Para fazermos as frases na forma interrogativa do verbo to be, também é muito simples. Apenas colocamos o not na frente do verbo to be. Então, se eu digo I am a teacher, para fazer uma frase negativa, eu vou falar I am not a teacher. He is a student. He is not a student. Podemos ainda contrair a forma negativa e vai ficar da seguinte maneira. Is not, isn't. Are not, aren't. Vamos ver como se escreve? Are not, aren't. Is not, isn't. Vamos falar agora um pouco sobre o simple present tense dos demais verbos na língua inglesa, sem ser o verbo to be. É importante lembrarmos que na conjugação em inglês não existe flexão nos verbos, mas acontece uma pequena mudança no simple present. Você vai acrescentar o S nas pessoas he, she, it. Por exemplo, se eu disser o verbo I teach, que é o verbo ensinar, então eu falo I teach, you teach. Mas para he, she e it, nós falaremos he teaches, she teaches, ok? Então, lembrando que devemos colocar o S no final da terceira pessoa do singular, he, she, it. Vamos ver o quadro? He, she, it, simple present, he, she, it, S no final do verbo. Por exemplo, he plays tennis every day. He plays tennis every day. Ele joga tênis todos os dias. She cooks delicious food. She cooks delicious food. Cooks, S, para she e para he. Lembrem-se das regras ortográficas. Em alguns casos, não acrescentamos apenas o S ao final do verbo. Devemos fazer umas pequenas modificações na palavra para que ela fique correta. Devemos, às vezes, acrescentar um E, tirar um Y, acrescentar o I. Vamos ver alguns exemplos de palavras que temos que fazer essas mudanças? Study, por exemplo, termina com Y e vem precedido de uma consoante. Portanto, devemos tirar o Y e acrescentar IES, studies. Outro exemplo dessa mesma forma. Cry termina em Y, precedido de uma consoante. Então, tiramos o Y e acrescentamos IES, cries. Study, vocês já conhecem, é o verbo estudar. E cry é o verbo chorar. Teach, que é o que eu faço. I teach, eu leciono, eu ensino. Terminado em CH, precisamos acrescentar o E e o S. Ficará, então, teaches. Mesma coisa aqui, wash. Wash terminado em SH, também iremos acrescentar o E e o S ao final do verbo. Outra coisa que precisamos sempre lembrar é que ao formarmos frases interrogativas e negativas no simple present tense, precisamos usar os auxiliares do e does.
Quando usamos o does? Apenas para as terceiras pessoas do singular. He, she, it. Mas é só na forma interrogativa e na forma negativa. Vou explicar melhor pelo quadro. Auxiliares do e does. Negativa e interrogativa. Do you speak German? Do you speak German? Você fala alemão? Então veja, se tirássemos o do, ia ficar uma frase afirmativa. You speak German. Então apenas acrescentamos o do antes do sujeito. Do you speak German? Do they work for an international company? Do they work for an international company? Eles trabalham para uma empresa internacional? Então, apenas acrescentamos o do ao início da frase ou antes do sujeito. Where do you live? Where do you live? Aqui, nesse caso, temos um pronome interrogativo ou uma palavra interrogativa que sempre vem no início da pergunta. E aí, sim, colocamos o do. Where do you live? Onde você mora. Does he go to work by car? Does he go to work by car? Ele vai ao trabalho de carro? Então, como estamos falando da terceira pessoa do singular he, usamos o does. Importante, o verbo volta para sua forma original. Não acrescentamos s. Does she read the newspaper every day? Does she read the newspaper every day? Ela lê o jornal todos os dias? Does she read? Sem S no verbo. Então, uma dica importante para vocês lembrarem. Quando vocês colocarem a frase do simple present no interrogativo e na negativa, não coloquem o S ao final do verbo. Tudo bem? Vamos continuar? I don't speak German. I don't speak German. Eu não falo alemão. Então, acrescentamos o do not. Do not. Contraído, temos don't. I don't speak German. Eu não falo alemão. Vejam, se tirássemos esse don't da frase, I speak German, voltaríamos para uma frase afirmativa. They don't work for an international company. They don't work for an international company. Eles não trabalham para uma empresa internacional. They don't. They do not. He doesn't go to work by car. He doesn't go to work by car. Ele não vai ao trabalho de carro. Vejam, he, então sabemos que temos que usar o does. Does not contraído, vamos ver aqui, does not contraído, temos o doesn't. He doesn't go to work by car. Ele não vai ao trabalho de carro. She doesn't read the newspaper every day. She doesn't read the newspaper every day. Então, aqui também, como temos a terceira pessoa do singular she, she doesn't. Usamos, então, o auxiliar does. Então, para formarmos uma frase no simple present tense, apenas temos que lembrar de acrescentar o S para a terceira pessoa do singular. He, she, it. He goes, she teaches, it, it's. Para a forma interrogativa e negativa, temos que usar os auxiliares do e does. E quando estamos falando da terceira pessoa, he, she, it, na forma negativa e interrogativa, não colocamos o S na terceira pessoa, não colocamos o S no final do verbo. Está bem? Agora, vamos falar um pouco sobre as palavras interrogativas. Vocês se lembram quais são elas? Então, temos, por exemplo, a palavra what, que quer dizer o quê? What's your name? Temos where, que significa onde. Where do you live? Onde você mora? Temos a palavra when. When do you come to UBC? When do you come to school? Quando você vem à escola? Temos o pronome which, que é o que ou qual também,
porém usado quando temos duas opções, ou mais opções de escolha. Which color do you prefer, blue or black? Então, aqui temos duas opções, blue or black. Então, utilizamos o which. Which color do you prefer? Temos também o how many. How many significa quantos. How many students are there in your class? Quantos alunos há na sua aula? How many teachers do you have? Quantos professores vocês têm? Temos também um bastante conhecido, uma palavra bastante conhecida, que é o how much. How much quer dizer quanto custa. How much is this pen? Por exemplo, how much is this pen? Quanto é essa caneta? Quanto custa uma Coca-Cola? How much does a Coke cost? Bem, agora que fizemos a lembrança de algumas palavras interrogativas, gostaria que vocês prestassem atenção ao quadro e tentassem acrescentar ou colocar na pergunta a palavra interrogativa correta. Vamos tentar fazer esse exercício juntos? Ok, a primeira frase. Languages do you speak? Languages do you speak? Línguas você fala? Vejam a resposta. I speak 4 languages. Eu falo 4 línguas. I speak 4 languages. Então, qual seria o pronome interrogativo ou a palavra interrogativa correta? Ok, how many? How many languages do you speak? Quantas línguas você fala? I speak 4 languages. Ok. Próxima. Does she have an English test? Does she have an English test? Ela tem uma prova de inglês? Resposta, today. Hoje. Então, seria a palavra interrogativa? When. Que é quando. When does she have an English test? Today. Vejam o does, usado aqui, interrogativa, she. Vamos para a próxima. Is your favorite singer? Is your favorite singer? Madonna is my favorite singer. Madonna é minha cantora favorita. Então, qual seria a palavra interrogativa? Quem? Who? Who is your favorite singer? Madonna is my favorite singer. Does this book cost? It costs $10. It costs $10. Então, aqui vocês já sabem que estamos falando de preço. Custa $10. Então, qual é a pergunta de quanto custa? How much does this book cost? It costs $10. Vamos ver mais algumas frases. Is her name? Is her name? Her name is Miriam. O nome dela é Miriam. Muito bem, para quem já respondeu what. What is her name? Her name is Miriam. Do you say escritório in English? You say office. Do you say escritório in English? You say office. Você diz escritório. Então, a pergunta é, como você diz escritório em inglês? E como é como em inglês? How? How do you say escritório in English? You say office. Country do you prefer to visit? Mexico or Switzerland? Country do you prefer to visit? Mexico or Switzerland? Vejam que aqui nós temos opções. Podemos escolher entre México e a Suíça. I prefer Mexico. Eu prefiro México. Então, lembrem-se da palavra interrogativa quando temos opções. Which? Which country do you prefer to visit? Mexico or Switzerland? Qual país você prefere visitar? Mexico or Switzerland? I prefer Mexico. Eu prefiro México. Are you so tense? Because the director wants to talk to me. Because the director wants to talk to me. O because, ele responde a pergunta why. Por quê?
Why are you so tense? Por que você está tão tenso? Because the director wants to talk to me. Porque o diretor quer falar comigo. Espero que vocês tenham relembrado as question words. E agora encerramos esse bloco e você vai responder a um quiz. What is the correct sentence? A. Diana don't live in California. She lives in Ohio. B. Diana doesn't live in California. She lives in Ohio. C. Diana doesn't live in California. She lives in Ohio. D. Diana don't lives in California. She lives in Ohio. A alternativa correta é a letra C. Diana doesn't live in California. She lives in Ohio. Parabéns para você que escolheu a alternativa C. Diana doesn't live in California. She lives in Ohio. Lembramos que não colocamos o S no final do verbo se já temos o auxiliar does. Nesse bloco, revisaremos o there to be, que é o verbo haver em inglês, o simple past tense, que é o passado simples dos verbos em inglês, os advérbios de frequência, always, never, e veremos alguns exemplos, faremos alguns exercícios juntos. Começaremos com o there to be, que é o there is ou o there are, que significa é o verbo haver, é o verbo haver. Por exemplo, se eu quiser falar há uma lousa nesta sala, there is a blackboard in this classroom. Há muitos alunos nessa faculdade, there are many students in this university. Então, usamos there is para singular e there are para plural. Mas é importante mencionar que muitos alunos confundem essa expressão usando o verbo have, que é o verbo ter. Que em português nós falamos, tem muitos alunos aqui. Então, pode acontecer a confusão de falar have many students here. Está errado. Essa construção não está correta. Devemos falar there are. Só usamos o verbo have quando temos um sujeito. Por exemplo, I have a daughter. Eu tenho uma filha. Então, nesse caso, tem o sujeito I e por isso utilizamos o have. Vamos ver algumas frases tanto no singular quanto no plural, nas formas interrogativa e negativa do there to be? There to be. There is a problem with this computer. There is a problem with this computer. Há um problema com este computador. Então, aqui como é um problema singular, there is. There are many people complaining about it. There are many people complaining about it. Então, aqui estamos falando de um plural, many people, muitas pessoas. Por isso, utilizamos there are. There is singular, there are plural. Vamos ver essas duas frases na forma negativa? There isn't a problem with this computer. There isn't a problem with this computer. Não há problema algum com este computador. There aren't many people complaining about it. There aren't many people complaining about it. Não há muitas pessoas reclamando sobre isso. Então, lembram-se que aqui, ó, isn't, é o is not contraído? Is not, isn't. E aren't é o are not contraído. Are not, aren't. E na forma interrogativa? Para fazermos a forma interrogativa do there to be, temos apenas que fazer a inversão do to be, colocá-lo na frente do there. É, como a mesma regra para o verbo to be na interrogativa. Então, falamos, I am a teacher. Am I a teacher? There is a dog here. Is there a dog here? Vamos ver os exemplos na lousa?
Is there a problem with this computer? Is there a problem with this computer? Então, aqui colocamos o is na frente do there. Fizemos essa inversão. Há um problema com este computador? Are there many people complaining about it? Are there many people complaining about it? Há muitas pessoas reclamando sobre isso? Novamente, colocamos o are na frente do there. Vamos falar agora um pouco sobre os advérbios de frequência. Vocês se lembram quais são os advérbios de frequência aprendidos nas teleaulas anteriores? Falamos do always, que significa sempre. Rarely, raramente. Never, nunca. Sometimes, às vezes. Usually, geralmente. Agora, qual é a posição dos advérbios na frase? Também devemos considerar o verbo to be na frase ou, se não for um verbo to be, um verbo regular. Então, os advérbios de frequência, eles vêm depois do verbo to be. Por exemplo, falamos, he is never late for work. Ele nunca está atrasado para a aula. I am always happy. Então, temos aqui I am, verbo to be, always, o advérbio de frequência, happy. I am always happy. Eu estou sempre feliz. Porém, nos casos dos verbos regulares, verbos normais, o advérbio vem antes. Por exemplo, I usually have a throat problem. Eu geralmente tenho problema na garganta. He usually goes to work by car. Ele geralmente vai ao trabalho de carro. Vamos ver mais alguns exemplos de frase com os advérbios de frequência, tanto com o verbo to be, quanto com os demais verbos em inglês. Adverbs of frequency. Então, como dito, relembrando, after the verb to be, depois do verbo to be. Jimmy is always tired after work. Jimmy is always tired after work. Jimmy está sempre cansado depois do trabalho. E quem não está? Jimmy is always tired after work. Lucy is never late for class. Lucy is never late for class. Verbo to be, depois do verbo to be, never. Lucy is never late for class. Lucy não está nunca atrasada para as aulas. The Browns are never at home in the morning. The Browns are never at home in the morning. Verbo to be, advérbio de frequência, depois do verbo to be. Os Browns ou a família Brown nunca está em casa de manhã. E colocamos os advérbios de frequência antes, before, the full verbs. I usually go to bed very early. I usually go to bed very early. Onde está o verbo da frase? Go. Advérbio antes do verbo desta frase. I usually go to bed very early. Eu normalmente ou geralmente vou para a cama bem cedo. We sometimes pay our bills with a credit card. We sometimes pay our bills with a credit card. Onde está o verbo da frase? Pay, que é o verbo pagar. Nós, às vezes, pagamos nossas contas com cartão de crédito. We sometimes pay our bills with a credit card. They rarely leave home on weekends. They rarely leave home on weekends. Onde está o verbo da frase? Leave, que é o verbo deixar ou sair. Então, eles raramente saem de casa nos finais de semana. O nosso próximo assunto é o passado simples do verbo to be. Há duas formas do verbo to be no passado simples, was e were. O was é usado para as pessoas I, he, she, it. E o were para as pessoas you, they e we. Vamos ver algumas frases de exemplo no quadro? Simple past to be. Então, temos as formas was para as pessoas I, he, she, it e were para as pessoas you, we e they.
Então, por exemplo, uma frase: I was very tired yesterday. I was very tired yesterday. Eu estava muito cansada ontem. E essa frase, essa mesma frase na forma negativa, como ficaria? I wasn't very tired yesterday. I wasn't very tired yesterday. Wasn't é a forma contraída de was, not. I was not tired. I wasn't tired. E na forma interrogativa? Apenas devemos inverter, colocar o verbo to be na frente do sujeito. Então fica, was I very tired yesterday? Was I very tired yesterday? Mais alguns exemplos. They were fired last week. They were fired last week. Eles foram demitidos a semana passada. Então, como estamos falando de they, usamos they, were. E essa mesma frase na forma negativa? É só colocar o not na frente do verbo to be. Então, fica they weren't fired last week. Eles não foram dispensados na semana passada. Weren't é a forma contraída de were not. Were not, weren't. E para fazer a forma interrogativa? Apenas colocamos o verbo na frente do sujeito. Então, fica were they fired last week? Eles foram dispensados na semana passada? Vamos ver agora o passado simples dos verbos regulares em inglês. Vocês se lembram o que são os verbos regulares? São aqueles verbos que seguem uma regra para serem colocados no passado. E qual é a regra? Acréscimo do ed ao final do verbo. Por exemplo, se eu falo open, que é o verbo abrir, e eu quero falar esse verbo no passado, eu vou dizer opened. Acrescentei um ed ao final do verbo. O verbo wash, que é o verbo lavar, mesma coisa, vou acrescentar um ed ao final do verbo. Então, ele vai ficar washed. Vamos ver alguns exemplos de verbos regulares em inglês? Simple past regular verbs. Acrescenta-se ed ao final do verbo. Por exemplo, he worked a lot last night. He worked a lot last night. Então, o verbo trabalhar, acrescentamos o ed, ficou. Ele trabalhou muito a semana passada. She parked her car in front of the drugstore. She parked her car in front of the drugstore. Qual é o verbo da frase park? Que é o verbo estacionar. Acrescentamos o ed, ficou. She parked her car in front of the drugstore. Ela estacionou seu carro na frente da farmácia. Lembrem-se das regras ortográficas. Assim como no presente simples, temos também algumas regras ortográficas para o acréscimo do ed. Vamos ver quais são essas regras no quadro? Por exemplo, o verbo bake, que termina já em e. Lembrem-se, não precisa colocar ed, apenas o d, baked, que é o verbo assar. O verbo stop, por exemplo, o que tem ele de especial? Tem uma sílaba e termina em consoante, vogal e consoante. Lembram-se da regrinha do CVC? O que acontece com a última letra? Dobramos a última letra. Então, fica stopped. Hurry. Termina em Y e vem precedido de uma consoante, então tiramos o Y e colocamos IED, hurried. They planned to visit the pyramids. They planned to visit the pyramids. Eles planejaram visitar as pirâmides. Então, aqui nesse verbo temos consoante, vogal, e consoante. They planned to visit the pyramids. Dobramos a última letra. Agora vamos falar dos simple past tense, dos verbos irregulares. Como o próprio nome diz, são verbos que não levam, não têm nenhuma regra para serem transformados no passado.
Cada verbo tem uma forma totalmente diferente. Vamos ver alguns exemplos? Simple past irregular verbs. Então, não há uma regra para mudarmos os verbos irregulares para o passado. Cada um tem uma forma distinta. Begin, por exemplo, é began. Buy, bought. Drive, drove. Fly, flew. Have, had. Leave, left. Break, broke. Catch, caught. Eat, ate. Get, got. Keep, kept. Make, made. Build, built. Drink, drank. Find, found. Give, gave. Know, knew. E sell, sold. Como vimos, os verbos irregulares não têm uma forma definida. Cada um tem uma forma diferente de ser transformado para o passado. No final do seu material didático, você vai encontrar uma lista desses verbos para que você possa estudar e conhecê-los melhor. Importante lembrar também sobre as regras de transformação de uma frase afirmativa no passado para interrogativa e negativa. Utilizaremos o auxiliar did. Lembram-se que no presente simples falamos sobre os auxiliares do e does? Da mesma forma, o passado simples tem apenas um auxiliar para todas as pessoas, que é o did. Então, por exemplo, se eu falar I went to work yesterday, eu fui para o trabalho ontem, essa frase na negativa ficará I didn't go to work yesterday. Notaram o que aconteceu com o verbo went, que está no passado? Ele voltou para a sua forma original e ficou go. I didn't go to work yesterday. Eu não fui ao trabalho ontem. E na forma interrogativa? Da mesma forma, temos que colocar o auxiliar did. Did I go to work yesterday? Então, colocamos o auxiliar did na frente do sujeito. Did I go to work yesterday? E o verbo, da mesma forma que na negativa, volta para sua forma infinitiva, go. Vamos ver mais um exemplo. I studied English last year. I studied English last year. Eu estudei inglês o ano passado. Na negativa, I did not study English last year. I did not ou I didn't study English last year. Não coloquem o ED ao final do verbo study. Na forma interrogativa, o did na frente do sujeito. Did I study English last year? Did I study English last year? E com isso, encerramos as teleaulas da disciplina de inglês técnico. Mas nos vemos na plataforma, onde terei prazer em poder ajudá-lo. It was very good to be with you. Bye bye and see you in the next opportunity.